dedos podem ser velozes para tocar um instrumento. Posso até tocar bonito e correto. De que me vale tudo isso se eu não tocar pra ti, Jesus? Se eu não tocar em ti, meu rei, de que me valerá? Minha voz pode alcançar as notas mais altas que houver. Posso ser um rouxinol com sons bem limpos. De que me vale tudo isso se no meu coração não houver pureza e santidade? De que me valerá? Fui feita pra te adorar, derramada aos teus pés. Fui chamada pra cantar só para ti, Senhor Jesus. O meu prazer consiste em fazer tua vontade e te agradar com minha vida, meu louvor e a minha casa. E viver te adorando, não sair jamais de ser feliz. O meu lugar de ser feliz é aos teus pés, é junto a ti, em teu altar. Jesus. Oh, Senhor Jesus.